Não, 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 não
Não, vamos só, pô. Não, vamos só, pô.
Não tinha mais nada.
Passa a rasgar. Acho que é um corpo.
Não.
Golo for France. Golo para a França. Score player number 19. Marcou o jogador número 19, Dylan Bacuá. Fora de jogo! Ele arriscou. Chega lá e os gajos são muito mais amovidos. Acho que é que falta isso, falta um bocadinho de corte, eu não sei. Vais ver o gajo a falar em inglês. Não,
gosta de Leões. Eu não me lembro de Leões, falar não, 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 não. Number 8, sai jogador número 8, Famana Quisera, player in number 19, entra jogador número 19, Gonçalo Batalha. Player out number 9, sai jogador número 9, Diogo Cardoso, player in number 18, entra jogador número 18, Ruben Marques. Minimum additional time, 2 minutes. Tempo mínimo adicional, 2 minutos. Outra credibilidade.
Substitutions for France, substituições para a França. Player out number 19, saída número 19, Guilherme Bacuá. Player in number 11, entre os jogadores número 11, Nathanael Mbuku. Player out number 17, saída número 17, Adil Oshish. Player in number 8, entre os jogadores número 8, Rian Mornar. Vamos ganhar 4.
Eu não sou daqui, sou um pouco de Já descobri! Já é fácil! Não! Deixa eu ver! Uma!
A não ser que o pai é mas assim na baliza. Thank you.
Substitutions for Portugal. Player out number 11, sai jogador número 11, Bruno Tavares. Player in number 20, entra jogador número 20, Daniel Rodrigues. Player out number 7, sai jogador número 7, Pedro Brazão. Player in number 17, entra jogador número 17, Francisco Conceição. Substitutions for France, substituições para a França. Player out number 3, sai jogador número 3, Jean-Claude Tenda. Player in number 13, entra jogador número 13, Dan Banzuzzi. Player out number 18, sai jogador número 18, Jorginho Ruter. Player in number 9, entra jogador número 9, Arnaud Calimendo. Thank you.
Rui vai entrar, já com a camisola da seleção. Substitutions for Portugal, substituição para Portugal,
player out number 10, Paulo. Player out number 20, Daniel Rodrigues. Player in number 10, Paulo Bernardo. França, substituição para a França, player out number 10, sai jogador número 10, Júlio Cadim, player in number 16, entra jogador número 16, Merguin Ziga. Vai tomar, Marcos? Vai tomar, Marcos? Vai tomar, Marcos?
6, João Daniel, player in number 14, entre o jogador número 14, Filipe Cruz. Já vi a Chile.
que já chegaram ao final, porque eu não. Não, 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 não
Dá uma chouriça, deputado! Dá-lhe uma chouriça! Substituição para a França, off number 6, jogador número 6, Enzo Miró, in number 7, entre jogador número 7, Joanne Lepina. Vamos lá, o jogo está perto do fim, força arco-íris, façam-se ouvir! Goal for France. Goal para a França. Score player number 9, Rico Júlia, número 9, Arlo Calimando. Olá, eles conseguem! Façam-se ouvir! Claro, mas ele nem está lá tudo. Tem lá o potencial todo.
Agora isto é para mim. Eu para mim. É muito mais culpa. Muito mais culpa para eu. Para mim, eu sei para que faz. Opa, opa! Opa, cá, meu! Finalmente! O cartão de seu! Adeus, sabe o beijo, está bem, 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 este gol não sofria. Eu sou estrela. Não sofria este gol. Porque o gajo ali não tem a receber a bola. Não pode. Eu não quero receber a bola. Thank you.